foi? Nome é... sei lá. Eu já vi esse daí. Papai Lula. Stars in the big black ink. Tell me what you feel like. Tell me what you think. Is it Ai, que promoção do Papai Yoli. That side. You become that side. You become that side. You become that side. Nobody joins you. Every thing of me. Give me your demora. Puxa de novo. stars in the big black ink? Tell me what you feel and tell me what you think. Is it cold outside? Is it cold? Meu Deus. Puxa, que lição. Olha. Cody. Tem uma coisa que eu não aqui. Look on that side. Look on that side. Mama, look on that side. Let's go up. Look on that side. Vamos. Oh, marrom. Quando ele de pronto, ele tem um vídeo dessa fazendo.
Isso é. Meu Deus. Cadê o Bruno Barça? Bruno Barça! Olha! Ai, que satisfatório! Levou! Ai, meu Deus! Deixa mais derrubar. Tá de vida aliviada. Depois de trilhão do dia. Duas. Diamante. 10 diamantes. Sabia? Cadê quanto? Por que diamante? Não, cadê diamante? Mais um aqui. Vou aqui, vem. Cadê a 7? Que raro. 7 diamantes! Por quê? Acabou de fazer. Vou ficar lá, então, porque eu não que saco! Marketing, vendas e atendimento. Sem essas 3 áreas você não consegue vender e ninguém consegue comprar de você. O seu negócio está crescendo. Aqui. Calma. 1, 2, 3, 4, 5. Esquerda! Não tem nada. Das melhores vendedores mãos que vai valer a pena. Vai dar muito dinheiro. Não que dá, né? Calma aí que eu vendo.
Que ficou mais inútil. Deixa eu ver se dá. Não dá, falta mais um. Agora dá. Nossa, ele vai ficar muito triste. Agora dá. Vou dar fome. Ele canta lá no início, né? Não. É difícil fazer tudo. Merecimento. Grande. Não para, não para. Foi.